Este homem dá banho em sua esposa paraplégica todos os dias. Neste dia, Jack tinha acabado de ligar a água, escorregou, bateu a cabeça na pia e desmaiou. E a sua esposa, Anna, que estava na banheira, corria o risco de morrer porque a torneira ainda estava aberta e em breve iria afogá-la. Ela tentou agarrar a corrente com os dedos para abrir o ralo da banheira, mas Anna, que está paralisada há anos, puxa a corrente com todas as forças. No final, ela só conseguiu abrir o ralo até a metade. A drenagem ainda é muito lenta e o nível da água continua subindo. A água estava prestes a chegar ao nariz de Anna. Ela tentou abrir a válvula com mais força, mas sem querer quebrou a corrente. Anna não tem escolha a não ser mover a ducha com os dedos. Ela tentou fechar a válvula com os dedos, mas não conseguia usar os braços, e a água estava prestes a inundar Anna. Naquele momento crítico, Anna puxou a ducha e finalmente conseguiu girar o registro, mas isso só diminuiu a velocidade de aumento da água. A água estava prestes a submergir Anna. Neste momento, seu pé direito foi arrastado para cima pela flutuabilidade. Anna aproveitou para abrir com um chute a válvula de drenagem. Quando abriu a válvula de drenagem, o nível da água começou a cair rapidamente. Finalmente, ela conseguiu respirar. Além disso, ficou surpresa ao ver que seu corpo paralisado havia voltado ao normal. Ela saiu correndo da banheira para ver como Jack estava, mas percebeu que Jack havia desaparecido. As pegadas ensanguentadas de Jack eram tudo o que restava no chão.